Olá, meus amores, boa noite. Meus amores, vamos fazer um lambedozinho para seu bebezinho que tá com os peitinhos cheios, tá? De secreção, belezinha? A gente vai fazer um lambedozinho de maçã com açúcar mascavo, bem simples. Essa receitinha foi minha mãe que passou pra mim na época que eu tinha meus bebezinhos e agora estou passando pra vocês, tá? Dividindo com vocês. Então, bora lá? Olha, amadinhos e amadinhas, é bem fácil de fazer esse lambedozinho e é bem gostosinho. A gente vai precisar de açúcar mascavo e 2 maçãs. Você tem 2 opções, ou você passa num ralinho que nem esse, ou corta com uma faquinha, ok? Eu vou usar a faquinha, vou descascar aqui minha maçã, bem simplesinho de descascar. Eu fui pegar outra faquinha, que essa daqui para início é bem boinha. Aqui é simplesinho, você só tira aqui, ó, essa parte da maçã, sai bem facinho, ó. Ó, tá vendo? Dos dois lados, tá? Ó. E você vem descascando com cuidado, tá? Tira o mais fino possível. Ó. Descascando aqui assim. Eu vou descascar aqui minha maçãzinha todinha. E daqui a pouco a gente volta, ok? Sai, tá vendo? Bonitinho. Olha, meus amores, tá aqui a casquinha, tá? Aqui tudo se aproveita da maçã. Aqui você não joga fora. Você pode reservar e fazer um suquinho da maçã, tá? A gente vai reservar aqui. E outra diquinha que eu quero passar para vocês, se vocês forem fazer com mais de uma maçã, é vocês pegar um recipiente com água e colocar, ó, umas gotinhas de limão. Assim, ó. Coloca umas gotinhas de limão. Porque isso aqui vai evitar que sua maçãzinha escureça, tá? E aqui é bem fácil, ó. Eu vou abrir minha maçã ao meio, tá? Tirar aqui, ó, o pendãozinho, né? Semente. E, ó, você pode vir aqui assim. Cuidado com a mão, tá? Pode vir aqui assim, ó. E tirar a sementezinha, ok? A única parte que eu descarto é essa partezinha aqui. Vou tirar dos dois lados. Cuidado com a mão, tá? Quando vocês forem fazer isso, é bem rapidinho, ó. E aqui é bem facilzinho, ó. Vou cortar ela em 4. E vou fazer da seguinte forma. Vou laminar bem fininho, tá? Já vou posicionando a água aqui, ó. Laminar bem fininho, vocês estão vendo? Bem fininha as lâminas. Ou você pode vir aqui também com o seu ralinho e fazer assim, ó. Ok? Deixa eu botar aqui pra vocês. Assim. Beleza? Aí você escolhe o jeito que vocês querem, tá? Eu vou cortar toda ela na faca, eu acho melhor, tá? Mas aí você vê qual a maneira mais fácil que vocês acham de fazer isso. Eu vou fazer tudo esse processo, daqui a pouco a gente volta de novo. Olha, crianças, agora é bem fácil. Vocês vão precisar de uma bandejinha de forma, do tamanho que vocês quiserem, tá? Aqui vocês vão arrumando assim, ó, sua maçãzinha, tá? Precisa ser numa ordem em específico, ok? Vocês vão arrumando assim, ó.
Vou mostrar aqui pra vocês. Esse lambedorzinho caseiro, tá? É só para crianças acima de 1 aninho, tá? De 1 aninho a 1 ano e 6 meses, ok? Ó, vocês arrumem assim na bandejinha e vem com colheradas de açúcar, ó, só polvilho em cima da maçã. A maçã, ela retém água, então quando ela começar a murchar, ela vai soltando a aguinha que é própria dela, tá? Fez assim, ó, e vai fazendo camadinhas, tá? E vai repetindo toda a operação. Olha, crianças, fica assim, ó. Aqui eu já coloquei a última camadinha. E vou repetir aqui, ó, todo o açúcar. Em média, eu usei aqui 1,5 xícaras de açúcar mascavo para 2 maçãs razoavelmente grandes, tá bom? Vou levar ao forno já pré-aquecido, desse jeito aqui mesmo, tá? Não precisa cobrir, tá? E vai ficar certo. Quando tiver pronto, eu mostro pra vocês, ok? E pra você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscrevam aí no nosso canal, ativem o sininho, convide seus amigos e familiares. E desde já eu agradeço aos novos inscritos e a todos que fazem parte dessa família do Dona da Cozinha, ok? Então eu conto com vocês para que nossa família cresça e espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Como vocês percebem, é bem caseiríssimo, Dona da Cozinha mesmo, ok? Para vocês com muito carinho. Me sigam nas redes sociais, Twitter, Instagram, Face, e lá tem toda a programação para os vídeos e as lives postadas lá, ok? Cheiro, meus amores, fiquem com Deus.